Olá, amantes do cinema, eu sou Ailton e esse é o canal Nordicine. E o vídeo de hoje eu vou contar a história do filme O Grande Dragão Branco 2. Eu não sei se você já assistiu esse filme ou não, mas eu já vou adiantando para vocês que esse vídeo vai ter sim spoilers, então fique por sua conta e risco e agora pegue seus fones de ouvido, ou melhor, coloque na TV da sua sala e vamos para o resumo. O Grande Dragão Branco 2. A história segue e vemos um garotinho batendo em um marmanjo cheio de cabelo no cu, porque ele havia dito que o de menor era mal. Aí o CC chega, começa a contar a história de um cara que ele conheceu, e o filme todo vai ser sobre esse velho contando a história de Alex Cardo, um ladrão que rouba uma espada muito valiosa na casa do mestre Miyagi. E sim, como ele é um cara bonitão, marca um encontro com uma linda garota em um hotel. E neste hotel ele é cercado por vários homens, porque o seu próprio amigo denuncia, olha só que amigo da onça. E em seguida é preso. Eu não sei como é a prisão nesses lugares, mas o povo aqui faz o que quer. E ao ver um moribundo apanhando de uns marmanjos, entra na briga para defendê-lo. E nessa prisão está aquele velho lá do início. E é aí nesse lugar que os dois se conhecem. De início, ele diz que não quer a ajuda do velho e fala que sabe se virar muito bem sozinho. Depois, os outros detentos não gostam do que o Alex fez e vieram cobrar. Até que os caras fracos ele conseguiu derrotar, mas o chefão deu uma tremenda surra nele e o policial olha e faz que não está vendo nada. E guarde bem esse cara aí, porque ele será importante lá pro final do filme. Mas o velho aparece, faz umas coreografias e salva o protagonista, olha só. Esse velho esconde uma arte chamada a mão de ferro, que não é bem uma arte, é sim um modo de vida. E é preciso você saber viver para poder dominar essa técnica. É mais ou menos assim. Logo de início, ele já fala o nome do Alex. Como sabe meu nome? Aquele velho que você tentou salvar, ninguém aqui faria aquilo. Poucos chegariam a se importar. Mas você o defendeu. Se quiser aprender a mão de ferro, eu lhe ensino. É, mas você ainda não explicou como é que sabe o nome dele. É verdade. Passa seus conhecimentos para Alex. Depois a gente descobre o motivo do velho estar preso. E foi por causa que há muito tempo ele saiu de seu país para ensinar a mão de ferro para alguns soldados, e um deles tentou violentar uma moça. O irmão dela veio ajudar e não conseguiu, porque o soldado acabou usando a mão de ferro para matar o jovem coitado. Por conta disso, eles mandaram encontrá-lo e o velho teve que cancelar o CPF dele. Só que o pai dele era um político muito poderoso e mandou o velho pro Chilindró. Depois a gente conhece sobre Alex, que vem de uma família de missionários, mas ele não gostava muito bem disso. E por isso que ele acabou se tornando o que ele é hoje, um ladrão. E então, para dominar a mão de ferro, ele precisa encontrar sua paz de espírito. O velho fala sobre o comitê e é claro que Alex quer participar para honrar seu mestre. E em seguida, os guardas fazem uma emboscada, colocando o Alex para lutar de novo com aquele chefão. E sem querer querendo, o Alex acaba fazendo a mão de ferro. E o problema é que também ele acaba atacando uns policiais. E como atacar os policiais é um crime muito gravíssimo, ele vai parar dentro de uma solitária. E o desafio dele a partir de então é aceitar sua fé. Depois ele sai todo machucado, o velho cuida de seus ferimentos. Depois de muito treino, ele aprende a dominar a mão de ferro. Depois, o superintendente manda chamar o Alex e aquele soldado lá que eu mandei vocês guardarem, ele está de mala e cuia e adivinha aonde é que ele vai parar? Ele está indo justamente lutar no comitê. Não me diga! Depois o Alex é solto porque aquele velho lá, o mestre Miyagi, manda soltar ele e a missão é que ele recupere a espada que está com o seu antigo amigo, que denunciou ele para a polícia. Porque essa espada é a premiação que é dada ao vencedor do comitê. E como ela foi roubada, estava com o Alex e agora está na mão do amigo dele, então se o vencedor ganhar, ele não vai ganhar nada. Então o Alex tem que recuperar essa espada, porque tem que ser mesmo.
e também pagar sua dívida com o Zé. E bom, indo competir, como ele está sem convite, ele não pode participar. Então, olha só quem é que voltou. Já que o Van Damme não veio pro segundo filme, olha só quem veio, Lee Jackson. E aqui ele é o treinador desse cara, e ele diz que o jovenzinho não pode participar porque o convite que ele tem é do protagonista. Depois o Alex fala com o Lee Jackson e toma o convite do jovem coitado. O cara nem sequer reagiu, né? Só tava lá só para dar o convite mesmo. É, realmente. E agora sim, ele poderá participar. E nesse comitê agora, mulheres podem participar. E eu não sei se tinha essa regra, porque pelo que eu entendia no primeiro filme, só apenas os marmanjos poderiam participar. Porque se coloca uma mulher para lutar junto com um homem, é uma desvantagem. Mas ela só tá aqui nesse filme pro Lee Jackson gadear ela. E eu ouvi falar do primeiro filme que ele era o melhor personagem, mas aqui ele se tornou um verdadeiro idiota. Ai, calma. Bom, enfim, o comitê começa, e o que eu acho legal é que as lutas, elas não têm câmera lenta. É um ponto positivo do filme, né? Pelo menos isso. Mas esse comitê está diferente do anterior, sem placas com o nome dos lutadores, porque aqui a gente não sabe o nome dos lutadores e também o tempo de cada adversário. Então no primeiro filme a gente viu que o Chong Li, ele sempre teve o recorde de luta mais rápida. Aquele é Chong Li, o atual campeão. Ele nunca foi derrotado, mantém todos os tipos de recordes, inclusive de nocaute mais rápido. E aqui eles tiraram placa, tiraram os recordes e tá completamente diferente do filme anterior. Só você analisar o primeiro e segundo filme e vocês vão ver uma grande diferença no comitê. Tudo bem. E uma coisa também que é surpreendente é como rapidamente os caras se tornam amigos. O Alec só vai falar lá com o Lee Jackson, já se torna o melhor amigo. E um carinha acabou de terminar sua luta. Ele fala: boa luta. Obrigado. Sérgio da Silva. Alex Carter. E é, eles já se tornam grandes amigos. Nossa. Amizade é tudo. A primeira etapa acaba, Alex reencontra a sua paquera lá do começo. Daí então ele pede para a garota falar com o seu ex-amigo, que quer comprar a espada, já que ela trabalha no mesmo lugar que ele, tem um pleno contato. E bem, só que o amigo da onça quer fazer uma armadilha pro Alex. Olha só que barbaridade. E a garota escuta todo o plano atrás da porta. E uma coisa que eu gostaria de citar aqui: vocês vilões, sempre que forem arquitetar um plano, falem baixo, porque sempre tem pessoas atrás da porta ouvindo. Depois de outra etapa de lutas, aqui tem uma cena que eu não ia citar nesse filme, mas eu vou citar sim. Lembra daquela garota que o Lee Jackson estava gadeando? Bem, ela luta com a versão piorada do Chong Li e acaba apanhando. Calma. Então o Lee Jackson, que estava muito apaixonado, estava gadeando a garota desde o começo do filme, entra no ringue também e apanha que nem bota. Pois bem, depois disso tudo, a garota diz que o cara lá aceitou a proposta e que quer marcar um encontro com ele, justamente no horário que começam as lutas no comitê. Alex vai até o encontro para recuperar a espada, Jackson estranha a demora dele, e então ele chama o carinha e ele diz: rapaz, eu acho que ele deve estar naquele restaurante. E então os dois vão à procura do protagonista. E assim que eles chegam, os capangas puxam as armas, o coisinha leva um tiro na perna, e o resumo de tudo é: o Alex enfim consegue recuperar a espada e faz a mesma coisa que o ex-amigo dele fez, chama a polícia e vai preso. Depois disso tudo, todos vão até o comitê, menos aquele carinha que machucou a pata e foi pro hospital. E temos a luta final. E antes disso, tem uma cena que é referência a um antigo filme. Porque no filme anterior que a gente viu, o Chong Li mata o seu oponente. E nesse filme aqui, esse Chong Li genérico também mata o seu oponente. Todos ficam um minuto de silêncio e ele fala quase a mesma frase
E o Chong Li falou pro Van Damme lá no Grande Dragão Branco, no primeiro filme. Você é o próximo. Você e eu. E logo mais, só eu. Quem não sabe fazer, copia mesmo, né? Mas claro, em uma versão bem mais piorada, porque esse vilão aqui não chega nem na pontinha da unha do dedo do Chong Li, que foi do primeiro filme. E tudo se resume em careta, então ele faz aquelas caras e bocas pra mostrar que é um cara muito malvado. Mas não dá, cara, você não é o Bolo Yong, infelizmente. Ainda bem. Depois tem a luta final. E o resultado? Alex vence, consegue a liberdade do velho e ainda beija a sua garota e tudo termina em um final feliz. Esse filme é bem inferior ao primeiro e aqui nada nele é memorável, nem mesmo as trilhas sonoras se salvam. E ele traz algumas semelhanças ao primeiro filme, como esse Chong Li genérico que tenta imitar o Chong Li do primeiro filme. Mas claro que ele é o melhor vilão, cara. Não tem nenhum pra tirar o Bolo Yong do filme de Van Damme. Ele é o melhor vilão. Você concorda comigo? Se não concorda, conte a mim. E bem, o filme é legalzinho, não é arrastado, apenas 1 hora e 20 minutos. Dá muito bem pra você assistir. As lutas, elas não têm câmera lenta. São pontos positivos. Tem algumas coisas que foram pioradas. Então, se você ainda não assistiu o primeiro filme, só assistiu o segundo, funciona muito bem. Mas se você assiste o primeiro e assiste o segundo, você vai ficar sempre comparando. Eu assisti, eu ficava sempre comparando com o primeiro filme. Claro que é outra história, outras coisas totalmente diferentes. Mas enfim, uma nota que eu vou dar pra ele é uma nota 6, porque ele é um filme divertido. Então galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, se gostou compartilhe, me siga também no Instagram caso queira falar comigo e a gente se vê nos próximos vídeos. É isso aí, tamo junto, é nóis e nos vemos por aí, quem sabe.